volta. Aquele fumaço, caraças. Bem, eu. Então, previsões, Gonçalo. Previsões para. Como é que é? Estamos a andar de moto depois da chuva. Então. Aqui Tomás com problemas técnicos. Tomás com problemas técnicos. Tentar ligar à moto. E a mascote do grupo a ladrar. E ele está a ouvir. Ei, caraças. Pode ser picado por uma melda, cara. Então, Tomás. Então, como é que estava? Cheio de lama. Então, Gonçalo, como é que achas que estava? Cheio de lama. Então, Cacheiro, como é que achas que estava? Estava bom, né? Então, gravamos aqui para fazermos uma apresentação em casa. E tu, Aika, como é que achas que estava? Aika? Como é que achas que estava? Está um, né? É, está um. Já vai cair aquele gajo. Eu vou lá ver como é que ele está, mano. Que graças. Então, Tomás. E deixa para lá. Previsões para o que é que o Gonçalo vai fazer? Talvez cair. Não pois. Sei. Aika. Aika. Se tiver sorte, consegue. Se não tiver sorte, se consegue à mesma, né? Porque isto é fácil. Aqui o Pro Cacheiro vai fazer a seguir, né? Vamos lá ver quando é que ele aparece. Ai, que estás com sono? Nunca mais falta passar por isso. Já está. Cacheiro, a pôr o capacete. Outra vez. Outra vez? O quê? Falhaste? Não, outra vez. Ah! No outro também disseste a mesma merda. Ah! Foda-se. Desta vez não vou dizer às minhas orelhas. Vai, esse capacete aqui tens que coisas, isso não é como aos outros. Chatar assim. Ah, está-se bem. E se prende bem. Como é que é para ligar a moto agora? Como você é burro? Que coisa absurda! Isso aí que você disse é tudo burrice! Oh, como é que... Vê se está desengatada. É com isto à esquerda. Embreagem e mete tudo para baixo. Sabes meter mudanças ainda, não sabes? Acho que sabe. Vai, estás a ver este pedal aí? Este pedal? Sim. Vai, mete-o. Este aqui? Não, isso é o travão de trás. Você é burro, cara. Ah, este sim. Pedal, meu! Ah, eu a trabalhar. E o outro é das mudanças. E é para fazer a embreagem? Não. Não, se não a moto não pega. Yeah. E é para acelerar? Não. Ah, sim, também tenta podes, fazer... vai. Olha, tenta apertar a embreagem e fazer isso. Não. Vai. Um, dois. Espera aí. Tens de vir de cima. Que? Então, Diogo. Ah, oh, puta, esta moto... Lado. Esta moto é mesmo boa. Um, dois. Agora engato para cima. Agora, embreagem para cima. Vamos para a embreagem! Vai. Ok, já está.
escorregar um bocado. Oh, Diogo, tem cuidado, está a escorregar. Vai agora engatar a segunda. Embreagem e segunda, vai, puxa para cima. Isso mesmo. Agora mete na primeira. Embreagem e mete na primeira. Isso mesmo. Agora desengata. Agora larga. É bem, Diogo. Espera aí, agora tenho que fazer como aqueles gajos de boda sensuais. Ai caralho, oh caralho, foda-se. Fala aí, Gonçalo. Que graças, isto é com bem mau cuidado. Aika! Aika! Que sapo todo o braço! Isto é com uma qualidade do caralho! Consegui, eu estou orgulhoso. Oh, Gonçalo, essa parte não estava no guião, hein? Essa parte era a parte em que tu caías. Era. Era. Esqueci-me. Vá, tudo novo! Estou a gozar. Vá, venha cá, Gonçalo. Venha cá, Gonçalo. Claro que não! Saltei! Claro que não! Frente.